Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a Suína HD Remastered aqui no canal do The Machine, como sempre é muito mais que um prazer ter vocês. E aí, galera, esse jogo aqui é um jogo muito bacana, ele é um RTS, que foi lançado lá em 2001, salvo engano, por uma empresa húngara, que eu confesso que fugiu o nome, Storm é o nome da empresa. E o mais bacana do jogo, tá? Ele é um RTS um pouquinho diferente porque ele não tem recursos, igual nos RTS nós estamos acostumados, pegar mineral, ou pegar ouro, ou coisas desse tipo. Mas... sabe, a galera deve ter dado uma tremidinha na câmera aí, mas é porque eu vi que ela tava fora de posição. Só que ele tem um tipo de recurso um pouquinho diferente, chama Strategic Points aqui. Eu vou mostrar pra vocês como que esses Strategic Points funcionam. Mas o mais bacana do jogo é a temática, tá? A temática do jogo é espetacular. Eles colocaram a temática de guerra entre os porcos e os coelhos, tá? Deixa eu dar single player aqui. Nós temos as duas opções para jogar. Posso jogar ou com os coelhos ou com os porcos. Em particular, nós vamos jogar aqui com os coelhos, tá? Vamos jogar com os coelhos e... enfim, deixa eu clicar aqui e contar um pouquinho o que aconteceu. Basicamente, a história do jogo é ambientada da seguinte forma, galera. Existe um ditador lá, dos porcos, tá? Que tomou o controle, ele ganhou as eleições, daí ele tomou o controle da nação dos porcos. Enfrentou algumas rebeliões republicanas lá, que é como o jogo diz aqui. E ele venceu essas rebeliões e logo depois de assumir o controle e colocar tudo na mão dele, ele invadiu do nada o país dos coelhos, tá? General Tusk, alguma coisa assim que é o nome dele. E ele foi com o exército todo pra fronteira. Depois que ele foi pra fronteira, ele invadiu, sem prévio aviso, sem discutir o porquê, sem dar explicações nem nada. Ele simplesmente invadiu, tá? Ele tomou a capital da nação dos coelhos muito rápido. Em 2 semanas ele já tinha dizimado praticamente todo o país dos coelhos. E com isso ele pegou e começou a controlar tudo, basicamente, né? Os coelhos, eles não tiveram tempo de fazer muita coisa. O que restou aos coelhos foi reunir o resto do exército deles. E agora eles estão atacando as linhas de suprimento dos porcos e as linhas organizacionais dos porcos para tentar desmantelar o exército dos porcos e, enfim, né? Tentar reverter isso aí de alguma forma, galera. Galera, o jogo é bem bacana, tá? O jogo é bem bacana de verdade. E, enfim, vou mostrar aqui pra vocês. Vou deixar essa apresentação aqui. Exatamente, tá vendo alguma cadeia de suprimento aqui, né, pros porcos? Esse é o Marine Roger, um dos generais dos exércitos coelhos. Muito legal. E ele tá atacando exatamente a cadeia de suprimento aí dos porcos, tá? E é isso. Essa é a nossa... a CGI lá de 2000 é muito legal. Apesar de ser remastered, mas eles mantiveram o estilo. E é isso. Nossa primeira missão, só pra vocês entenderem aqui essa tela. Do lado você tem, desse lado aqui, tá? Você tem as unidades que nós temos. As unidades que nós temos disponíveis pra gente. E desse lado aqui, nós temos as unidades que nós vamos enfrentar. Essa missão aqui é uma missão bem interessante. Deixa eu dar start aqui, eu vou falar sobre ela aqui no jogo, tá? Ela basicamente é uma missão de apresentação. Deixa eu numerar aqui, né? Você pode numerar nossos exércitos. Deixa eu trazer esse cara pra cá. Deixa eu trazer minha linha de comando desse cara aqui, meu carro de comando pra cá, tá? O que você tem que saber sobre esse jogo aqui, galera? É o seguinte, tá? Cada unidade tem algumas peculiaridades. Por exemplo, isso aqui é como se fosse... eu chamo aqui de scout, tá vendo? Ele tem um tiro um pouco mais leve e tudo mais, mas ele tem muita mobilidade. Isso aqui são tanques pesados. Na verdade, tanques leves. Ele tem menos mobilidade, mas tem um tiro mais pesado. É um pouco mais... tem um pouco mais de vida, um pouco mais de armor, coisas desse tipo, tá? Esses caras aqui também carregam muito mais munição do que meus tanques aqui, tá vendo? Esse cara aqui tem 160 de munição, esse cara aqui tem 90. Esse cara aqui tem 100 de combustível, esse cara aqui também carrega 100 de combustível e tudo mais. Mas cada uma dessas unidades, ela pode ter alguns movimentos especiais, que eles chamam aqui, tá? Por exemplo, esses tanques aqui, eu consigo fixar eles no chão, olha só. E quando eu fixo eles no chão, tá? Eles tomam menos dano. E além de tomar menos dano, eles também causam mais dano fixados no chão, tudo bem? Então é bem bacana.
alguns poderes especiais aqui. E o poder especial do meu veículo de comando aqui, ele é muito legal. Ele basicamente ele aciona alguns aviões e esses aviões vêm e bombardeiam o lugar, tá? Nessa missão aqui, nessa primeira missão, a primeira coisa, eu tenho que retomar todo o exército aqui que foi dizimado pelos porcos, tá? Deixa eu descer meu cara. Na verdade, meu cara de comando pode ficar aqui. Isso aqui, ó, tá vendo? Foi um dos caras que foram dizimados. E além disso, eu tenho que destruir alguns exércitos dos porcos aqui que foram... Enfim, que sobraram, que restaram aqui, tá? Eu vou destruir esses caras aqui com meus tanques pesados. Vou deixar eles tomarem o primeiro dano primeiro. Bem? Vou mandar aqui também. Vocês podem atacar aqui e aqui. Perfeito. Ataquem lá. Perfeito. Ok. Eu tenho que retomar. Isso aqui também era um dos meus compatriotas aqui, né? O exército que tava aqui tentando segurar esse lugar. Esse lugar aqui basicamente foi invadido por alguns porcos, tá? Isso aqui é uma linha já da... Vamos dizer assim, da resistência dos coelhos. E... Só que alguns porcos conseguiram furar o bloqueio, tá? E chegaram até nessa cidade aqui. Felizmente eles foram bem avariados, tá? Felizmente eles foram bem avariados. Vou deixar os tanques leves ficarem tomando dano aqui, porque eles aguentam muito mais, tá? Tá, eu sei que tem mais um cara por aqui. Deixa eu numerar isso aqui diferente. Sempre deixar os tanques, os meus scouts aqui um pouquinho pra trás. Os caras aqui um pouquinho pra cá. Eu ainda não mostrei como que funciona os SPs aqui pra vocês, os Strategic Points. Já eu vou mostrar, galera. Eu pego ele pra trás, ele tem que virar tudo. Opa. Isso. Perfeito, destruam aquilo ali, por favor. Maravilhoso. Fazer esses caras pra cá, ainda tem mais um tanque aqui. Eu acho que tem um pra cá também. Olha só, galera, isso aqui que é bacana, ó. Olha a ambientação do jogo. Aqui tem uma plantação de cenoura, já que a gente tá no país dos coelhos aqui, né? Muito legal. Olha, se esse cara não vai ter visão da gente, aparentemente não. Perfeito. Legal, capturei mais... Não capturei, mas na verdade me juntei a esse exército aqui, né? É o que a nossa missão diz. Ok, exércitos destruídos com sucesso. Galera, minha rua tá muito barulhenta hoje. Aparentemente deve ter mais algum inimigo perdido por aí. Ah, aqui, ó. Eu destruí ele só com os scouts aqui, tá ótimo. Perfeito. E essa é a nossa primeira missão, basicamente. Deixa eu ver. Terminou? Terminou, ok. Essa é a nossa primeira missão, basicamente, tá? É uma missão que simplesmente apresenta o jogo pra você, tá? Deixa eu dar ok aqui. Beleza, que mostra os status do jogo e tudo mais. Demorei 4 minutos, ganhei um score de 805 e tudo mais, etc. Ok? E agora a segunda missão. A segunda missão é um pouco mais desafiadora, galera. Vocês vão ver aqui, ela é um pouco mais complicadinha, tá? Porque esses caras, eles têm artilharias. E artilharias são unidades que atacam de muito longe. Isso pode complicar a nossa vida, tá? Galera, deixa eu usar um pouquinho a câmera aqui. Melhorou, né? Melhorou. Minha cadeira tá sumindo aqui, mas... Isso aqui tá meio quebrado. Whatever. Sorry, peço desculpas por isso, mas é isso, tá? Ok, então essas são as unidades disponíveis agora. Eu habilitei mais algumas unidades aqui. Isso aqui é uma unidade que carrega. Eu posso carregar combustível, veículo de reparo, coisas desse tipo. Isso pode me ajudar bastante, tá? Vou mostrar pra vocês, vamos dar next aqui. Agora é a parte de seleção de unidades. E aqui tá o segredo. Isso aqui são strategic points, tá vendo? Eu tenho 1000 nesse momento. E eu poderia comprar unidades pra vir junto comigo gastando strategic points. Por exemplo, se eu quiser comprar aqui essa unidade, Greenhorn, eu gastaria 200 strategic points, mas eu teria acesso a ele. E na verdade, eu vou comprar aqui um veículo de reparo. O de reparo é você não, isso aqui é o de munição, porque sua munição pode acabar. Então eu posso ter que carregar um veículo de munição
pra, né, repor a munição. Isso aqui é um veículo de combustível, isso aqui é um veículo de reparo. Eu quero comprar um veículo de reparo, deixa eu comprar ele aqui, tem que clicar aqui, né? E além disso, eu posso adicionar coisas nele, por exemplo, eu posso adicionar armadura e isso aqui que eu confesso que eu não sei o que é isso. Kit de reparo, ok. Não, eu não quero adicionar nada, eu simplesmente quero comprar esse veículo aqui. E eu vou comprar também o nosso Greenhorn, que é um veículo de reboque, tá? Ele reboca as unidades pra mim, então vou comprar esse cara aqui também, perfeito. E nas minhas unidades aqui eu posso adicionar coisas, né? Então eu vou adicionar aqui nos meus Light Tanks, eu vou adicionar isso aqui é 50, né? Eu vou adicionar defesa nesses caras. Vou adicionar defesa nesses caras, tá? Porque vocês vão ver como que eu vou usar eles nessa missão. Eu já joguei essa missão, então eu sei como é que... O que que tem que fazer nela. Mas eu vou mostrar pra vocês. Vamos começar a jogatina aqui? Deixa eu ver. Eu poderia colocar mais ataque neles, nesses caras também, né? Turbo Boost. Gosto da ideia de ter Turbo Boost nesses bichos, porque eles são muito lentos. E Energy Drink. Não, Energy Drink eu não vou querer. Energy Drinks, a bebida favorita dos coelhos. Qualquer um que beber isso nunca vai estar de mau humor. Tá? Não, eu só quero isso aqui mesmo. Isso aqui é um Reconnaissance, né? Reconnaissance, na verdade, também é bom. É, vamos adicionar Reconnaissance nisso aqui também. Perfeito, ok. Let's do it. Tá? Let's do it, ok? Tá? Aqui nessa missão, galera, enquanto não começa... Eu tenho uma ponte aqui que os exércitos dos porcos vão começar a atravessar ela. Meu objetivo é interceptar esses exércitos lá antes que eles atravessem, porque uma vez que eles atravessarem, eles vão me causar muito problema. Então, deixa eu dar ok aqui. Eu quero essa unidade, por enquanto, ela pega o kit reparo. Esses caras aqui eu vou dar Ctrl 1. Esses caras aqui eu vou dar Ctrl 2. Aqui Ctrl 3. Então, 1 vem pra cá, 2 vem pra cá e o 3 vem pra cá. É isso. Na verdade, o 2 ele pode vir até aqui, o 2... Não, o 2 aqui e o 1 aqui. Isso. Quero meus Light Tanks aqui na frente, porque eu vou enterrar eles aqui e que os caras vão começar a passar aqui. Vamos ver como que funciona, galera. Eu vou apertar Ctrl 4, você pode pegar isso aí. Cadê meus unidades? São muito lentas. Light Tanks são muito lentos. Mesmo com o upgrade, eles continuam lentos, tá vendo? Vou colocar um pouquinho pra frente. Enterre aqui. Um pouquinho pra frente, enterre aqui. É isso. Vamos pra cá. Aqui um pouquinho atrás. Eu não consegui, né? Um pouquinho aqui do lado, então. Não quero que vocês sejam os primeiros a ser atacados, mas eu quero que vocês atirem. Porque eu não quero ficar sofrendo com essas unidades aqui. Perfeito. Os caras estão atacando muito de longe. Okay. Meu veículo de comando tá aqui. Algumas habilidades especiais, galera, tá? Elas gastam Strategic Points. É o caso aqui da habilidade especial do meu veículo de comando aqui. Tá? Não pretendo usar eles ainda. Deixa eu segurar um pouco esses ataques. Eles estão atacando eles próprios ali pra eles conseguirem passar. Eles sofreram dano com isso, que é ótimo. Né? Os caras aqui estão sofrendo bem pouco dano. Eu só tenho que tomar cuidado para meus scouts não serem atacados. O cara aqui aparentemente é o que mais está levando dano, né? É o que todo mundo vê primeiro. E isso que está atacando aqui, isso é um problema, tá? Isso aqui é um problema. Isso aqui é artilharia, ela ataca de muito longe. Mas pelo menos ela tem um range mínimo para atacar, tá? Ela está me atacando aqui, ela está causando muito dano. Você não... Ou talvez eu tenha que tirar esse cara daqui. Okay, deixa eu atravessar pra ir lá atacar as artilharias antes que elas matem meus tanques aqui. Tá, agora eles estão tentando atacar esses carros aqui, o que é ótimo. As artilharias, tá? Elas atacam de muito longe. Mas em compensação elas têm um range mínimo pra atacar. Então, se eu chegar bem pertinho delas, elas não conseguem me atacar aqui. Estão atacando o cara lá do outro lado, tá vendo? Que é ótimo. Ok, destrói aqui. Caramba, galera, minha rua tá muito barulhenta hoje. Okay. Maravilhoso. Perfeito, ok. Essa é a segunda missão.
E agora nós vamos pra terceira missão, e a terceira missão eu ainda não joguei ela, galera, tá? Vamos ver o que que... Opa, cinemática. Vamos ver o que que vai rolar aqui. Coelhinho ali acordando no meio do acampamento dos porcos. Nome da missão, Rising Moon. A lua nascente, alguma coisa assim. A lua nascer da lua, alguma coisa assim. As tropas dos porcos capturaram um Harry Potter, que eu não tenho a mínima ideia, que estava a 3 milhas fora da cidade. Harry Potter, eu não sei o que é. Será que é um aeroporto? É isso? De acordo com nossas tropas de reconhecimento, nossos aviões ainda não foram estragados, não sofreram dano. Mas o querosene requerido para voar foi escondido em algum lugar perto. Se você suceder em capturar o Harry Potter e trouxer de volta o querosene, nossas forças Harry... Ah, é porque o coelho está tentando falar aéreo. É. Deve ser isso. Aí fica Harry. Ok. Uma piada de inglês aqui, enfim. Né? Nossas forças aéreas vão voar fazer um ataque surpresa à segunda divisão do NPA. NPA é a divisão de exército dos porcos, tá? Que está estacionada perto da cidade. Missão: encontre o trailer com o querosene e traga-o de volta para o Harry Potter. Também pegue de volta o aeroporto e elimine as unidades estacionadas lá. Vamos tentar fazer isso, né? Para isso, aparentemente, eu vou precisar desse cara, é isso? Eu não sei o que esse exército faz. Unidades para destruir objetos à distância. Ah, isso é uma artilharia? É uma artilharia, ok. Eu definitivamente quero uma artilharia. Eu posso comprar uma artilharia. Custa quinhentão. É nóis. O que é isso? Detector de mina? Uou, tem mina nesse jogo. Da hora. Eu quero um turbo boost em você. Isso aqui vai ser interessante. E talvez munição extra, eu não sei quanto de munição que você tem, então já vamos levar munição extra. E talvez defesa, kit reparo. Acho que só isso, na verdade. E deixa eu comprar essa unidade também. Bom, é nóis. É isso, uma artilharia tá mais do que ok. Pra gente destruir unidades à distância, tá ótimo. Ok. Aqui minha artilharia, vou apertar Ctrl 1 nela. Isso aqui é meu tal em veículo. É, exatamente. São light tanks. Light tanks, vou apertar Ctrl 2. Aqui, scout. Veículo de comando. Eu sinceramente não sei o que é isso. E nem sei o que é a habilidade especial dele. Meralha aqui, e é isso. Ok. Então, primeira coisa, vamos andar aqui. Aparentemente o centro de comando... Vixe, o centro de comando tá longe pra caramba. Tá aqui. Deixa eu rotacionar isso aqui um pouquinho. Só pra ficar de acordo com o mapa, senão eu fico totalmente perdido. Vamos lá, galera. Vamos lá. Uou, pera. Pode me atacar esses caras aqui. Quem tá sofrendo dano aqui é você. Também foi um dos que sofreu muito dano. Eu quero sempre meus tanques leves estejam na frente, porque eles são os caras que aguentam. Sério, por que que, assim, né? Os caras estão segurando o dano ali. Vocês já podem atacar, não tem problema. Hein? Acho que eu não mandei bem aqui agora não, galera. Vou atacar aquele tanque ali também. Uou, aquilo ali foi uma unidade minha, não foi? Oh, God. Foi meu veículo de comando? Não, não foi meu veículo de comando. Foi o outro veículo. Mandei muito mal agora, galera. Mandei muito mal. Não prestei atenção, confesso. Tava olhando outras coisas aqui. Essas unidades aqui de uma vez.
Talvez uma das coisas que eu deveria fazer era não andar pela estrada, né? Mas sim por aqui. Galera, quer saber? Eu vou. Vou. Vem pra cá, ver aqui os comandos. Vocês também vão pra cá. O cara tá ficando ali enquanto isso. É isso. É isso. É isso. I don't know. I don't know. Galera, é o seguinte, tá? Eu acho que eu vou deixar essa missão aqui pro próximo vídeo. Se vocês gostaram desse... Ah, uma coisa interessante. Sabe o que dá pra fazer durante a missão? Você pode adicionar unidades, tá? É uma das coisas que eu não tinha mostrado pra vocês nas missões anteriores. Mas se eu quiser, se eu decidir aqui que um kit de reparo é importante, eu posso comprar ele e vem um avião e deixa essa unidade aqui pra mim, tá? É, assim, demora um pouquinho, mas ele consegue deixar aqui. E galera, eu vou encerrar, tá? Eu vou encerrar esse vídeo aqui. Eu acho que deu pra mostrar pra vocês bem como que o jogo funciona. É um RTS, é um jogo de estratégia e é um jogo extremamente bem-humorado, extremamente bem... como que eu posso dizer? Bem tematizado, vai. O tema é muito legal, muito bacana. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado. O link pro jogo tá aqui na descrição do vídeo, tá? Se você se interessar, clica lá, compra o jogo, se diverte um pouco, joga aí. E é isso. Deixa aí no comentário aí se você quer mais episódios sobre esse jogo. Se você gostou, deixa aquele like. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Considere se inscrever e ficar por dentro de todo o conteúdo que eu trago aqui. Sempre tem jogos de estratégia aqui no canal, tudo bem? Meu nome é Waka. Aquele abração e até mais. Tchau, tchau.